pessoal, tudo bem com vocês? Tudo bem, trazendo mais um episódio de Pokémon Fireheads e vamos lá. O que que a gente fez no último episódio? Foda-se, se você não viu, vai assistir. Mas eu vou falar pra vocês mesmo assim. A gente terminou a liga, somos campeão agora nessa porra e foda-se a vida. E o que que a gente vai fazer nesse episódio, porra? A gente vai começar a captura dos Pokémons lendários. E pra começar, a gente vai logo pelo mais fácil. Salvar a respawn aqui, tá ligado? Porque... Centro Pokémon é tipo um respawn, tá ligado? Tu fala com a enfermeira Joy e fica salvo ali. Se você perder lá na puta que pariu, você vai voltar pra cá. E qual o Pokémon que a gente vai capturar agora? Pokémon que a gente vai pegar agora é o Zapdos. Uma das três aves lendárias. Essa seria a ave lendária do Trovão. Aqui nessa usina elétrica tem vários pokémons variados do tipo elétrico. Um pokémon muito louco que vocês podem encontrar aqui é o Electabuzz. Mas aí tipo é na sorte pra poder encontrar ele. Depois que eu acabar o episódio pra continuar completar a nossa Pokédex. Eita porra. Ixi Maria. Ah é. Tomem cuidado com certas pokebolas, que, tipo, parece que é item, mas é, na verdade eles são electrodes. Que nem aconteceu comigo agora. Tum, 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 tum. Pegar todos os itens. Eu acho que esse aqui é um electrode também. Não, é o Thunder. O que que tem aqui? Tem aqui. A pedra do trovão. F, mano. Ah, que se foda. Vou ficar lutando, não. Não tem nada pra cá. Os hábitos ficam do lado, aqui do outro lado. Tipo, como se fosse na saída. Aqui, esse safado. Vou salvar aqui. Tum, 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 tum. Estamos com 91 de 150 pokémons. Já vou começar com o Ivan na frente, porque o Ivan pode botar ele pra dormir. Vamos nessa, vai! Tum, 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 tum. Ah é, todas as aves lendárias vão estar nos 50. Vamos lá. Eu acho que eu não comecei bem. Não era pra mim ter usado essa merda. Ai meu Deus do céu, comecei muito errado, cara. E o filho da mãe me deixa paralisado. Isso aí, Ivan, porra. Cara. Eu tô achando... Ó, eu comprei 50 Ultra Ball pra poder como pegar essas merdas. Meu dinheiro foi todo. Fica, fica. Ele não vai ficar assim de boa, cara. Porra, porque... Ele vai morrer. Vou ter que voltar o 100, porra. Ai, ele tá com HP no cu, mano, porra. Fica na Pokébola. Ah, vai se fuder. Merda. Cortezinho rápido, negado, pra eu poder voltar. Tô de volta aqui, negado. Dessa vez eu não vou matar ele, eu acho. É. Fora na vara não tira tanto. Dá pra deixar ele red. Tá, ele é red. Piadinha escrota. Vambora.
Tá bom. Não tem como dar mais ataque isso não, porque senão vai dar merda. O mais fácil que tem pra cá. O mais fácil, tipo, de chegar é. Das aves lendárias é o Molt, é o Zapdos. Ele é o, entre aspas, o mais fácil de pegar. O mais chato que tem é o Moltres. Moltres é o segundo mais fácil de chegar até ele. Filha da puta, fica na porra da Pokébola. Não, dorme, feliz. Fica. Fica. Ai, caralho, quase que ele ficou agora. Puta que pariu. Serão, o que, que tem contra ficar na Pokébola, cara? Porra. Ah, não. Troca. Filha da mãe. Tipo, ele tá dormindo, cara. Fica na porra da Ultra Ball, mano. Aê, filha da puta! Mano, cu. Qual vai ser o nome dos hábitos? Cadê? Cadê? Pronto. Vai ser o nome dos nossos hábitos. Eu não tenho esse maluco, não? Não. Ah. Qual foi, Ivan? Não erra não, cara. Para de sacanagem. Morre. Ligue Tang. Pô, eu esqueci de pegar ele. Ligue Tang, você tem que fazer uma troca. Tem que trocar o... um Golduck por ele. Eu vou mostrar depois pra vocês onde pega. Mas antes... recupera aqui. Bill, vamos depositar alguém. Vou depositar meu pássaro aí, cadê? Aqui. Ah é, gente, também capturei um dito. Vou depois eu mostrar. É, vocês pegam ele lá na, em lá em Cinnabar, na mansão Pokémon. É na parte de baixo onde tem. É, tá, é na parte de baixo. Ó, oh, fica porra. Vamos lá ver o que que ele tem. Vamos lá. Fica porra.
Tipo elétrico e voador. Ele é o número 145 na Pokédex. Tem 154 HP. Porra, tem HP pra caralho. 97 de ataque, 97 de defesa. 132 de ataque especial. É bom. Cara, ele é bom. Puta que pariu, hein? Mas que moveset ruim. Agilidade, detect. Pô, por que não tem um ataque tipo elétrico que dê dano? Ah, que se ferre. Mas pelo menos a gente já começou as capturas de lendários. Vou até salvar aqui. E o vídeo de hoje vai terminando por aqui, pessoal. Valeu, falou e um abraço.